portanto tinha perfeitamente lugar nessa equipa júnior, venceu e foi segunda classificada em termos do Open. Série número 6, nada na pista 1 do Algésiaco da 21, Henrique Martins, na pista 2 dos Pimpões, Gil Lemos, na pista 3 do Braga, Daniel Tavares, na pista 4 do Benfica, Gabriel Ferrão, na pista 5 também do Benfica, Tomás Januário, na pista 6 do Famalicão, Afonso Silva, na pista 7 do Algés, Nicanio Idle e na pista número 8 da União Piedense, Manuel Simões. Passar na frente Manuel Simões, da União Piedense. Aqui nas pistas centrais estão precisamente dois nadadores do Benfica que integraram esta feta que ainda há pouco referi. O Gabriel Ferrão, que abriu para 1.56.75, o Tomás Januário, que fechou para 1.58.78. Muito equilibrada para já esta série. Categoria 13, Gil Lemos a passar na frente, o nadador dos Pimpões na pista número 2. Depois Tomás Januário em 58-52 e Daniel Tavares do Braga em 58-58. Daniel Tavares ontem abriu a estafeta do Braga para 1.59-73. Mas começou muito forte em 55-15. Estas provas de 200 metros é costume dizer-se que não convém começar a matar para não acabar a morrer. Ontem foi o que acabou por acontecer com o Daniel Tavares. Gil Lemos passa agora para a frente. A entrada dos últimos 50 metros, mas continua muito, muito equilibrada esta série número 6 de 200 metros livres masculinos. Agora, ao contrário do que aconteceu nesta feta, o Daniel Tavares a acabar muito forte. Vamos ver se chega para vencer. É uma vitória para Gil Lemos, dos Pimpões, em 1.58.79. Segunda posição para Daniel Tavares, em 1.59.03. Terceiro lugar para Tomás Januário, em 1.59.48.